aqui de volta, mais um trabalho aqui do Alisson Arte. Gente, olha a percussão da paisagem. Isso aqui, ó, eu faço qualquer parede, tá? Qualquer parede, olha a percussão da paisagem. Isso aqui é feito, ó, na BR aqui, ó. Carro passando. E aí, ó. Galera, é o seguinte, vou dar uma volta, tá? Tem muita gente nesse mundo que querem fazer um chupete aí, mas querem de graça, entendeu? Tudo é um sacrifício, é um trabalho, entendeu? Noite sem dormir, muitas vezes, pra você adquirir aquele dom, se aperfeiçoar, aquela coisa, né? Então vamos dar uma graça, entendeu? Isso é importante, é cultura aqui pra mim. Quero agradecer a vocês, tá bom? Tá aqui assistindo aqui esse jovem artista que está aqui fazendo. Espero que vocês, né? Encontrar bem. Meu telefone de contato é 992-99-95-46. 992-99-96.